Beleza, pessoal? Tem uma última mão de verniz fusquinha. Foi dar três mãos de poliéster verde guarujá. Agora estamos na terceira mão de verniz, na última mão de verniz. Acompanhe esse vídeo completo lá no canal, tá? Daquela entrada, já curtidinha pra gente lá. Acompanha aí. Ó, ativa o sininho, tá? Have you ever felt? Are you listening? Damn. Dá uma olhada no brilho do cofre. Ó. Só fazer um polimentinho pra gente poder entregar. Ó a cara do cameraman e do Armando. Aí, ó. Show de bola. Gente, valeu. Até a próxima. Obrigado.